teacher está de volta e agora está na hora do nosso homework, do nosso dever de casa desta semana. So, let's go! Para a nossa atividade de hoje, você vai precisar de uma folha 4 ou de caderno, um lápis de escrever ou uma caneta. O nome da nossa atividade de hoje é What Sport Is This? Agora, tudo junto. What sport is this? Vamos repetir. What sport is this? Que quer dizer? Que esporte é este? Para começar, escreva no topo da sua folha este título destacado de amarelo. Logo abaixo deste título destacado de amarelo, escreva os números de 1 a 4, exatamente do jeito que eles estão aparecendo aí na sua telinha. No dever de casa da aula de hoje, a teacher vai mostrar ao todo 4 vídeos de esportes. E vocês deverão nomear os esportes ilustrados em cada um dos vídeos em inglês, seguindo a ordem proposta pela teacher. Se liga! Number one. Escreva na frente do número 1 o nome em inglês do esporte ilustrado no primeiro vídeo. Number two. Escreva na frente do número 2 o nome em inglês do esporte ilustrado no vídeo de número 2. E assim por diante. Pegou o jeito? Basta seguir esse exemplo. Bora lá! Let's go! Number one. What sport is this? Number two. What sport is this? Number three. What sport is this? Number four. What sport is this? Finalizada a sua atividade, peça ao seu responsável para gravar um vídeo seu. Comece o seu vídeo dizendo: Hello, my name is. Feito isso, diga seu nome. Em seguida, leia a pergunta. What sport is this? Logo em seguida, leia os números em inglês e também o nome de cada um dos esportes em inglês escritos ao lado dos números. Aguardarei ansiosamente o envio da sua atividade. Um beijo enorme instalado. XOXO. Bye, bye.